convite da TV Record, eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês sobre as orientações para que a gente evite uma possível super disseminação do coronavírus nessas festas de final de ano. A super disseminação acontece quando uma pessoa, sabidamente ou não, está contaminada com o vírus e tem contato com um número grande de pessoas, transmitindo o vírus para muitas pessoas em um curto período de tempo. Então, o que a gente deve fazer para que evitemos a super disseminação? Que a gente deve passar essas festas preferencialmente com o nosso núcleo familiar, que são aquelas pessoas que a gente já tem convivência. Que a gente evite aglomerar um número maior de 15 pessoas nos ambientes dessas festas, principalmente se forem ambientes fechados, com pouca ventilação. E a gente deve manter as mesmas orientações do uso de máscara, o distanciamento de 2 metros entre as pessoas, ambientes bem arejados e lavagem frequente das mãos. É importante ressaltar que pessoas que pertencem ao grupo de risco, que são pessoas com mais de 60 anos, pessoas com doenças crônicas como diabetes, hipertensão, doenças cardíacas, imunodeprimidos, gestantes, bebês menores de 1 ano, precisam evitar esses ambientes com muitas pessoas. Vale lembrar também que os testes de PCR, né, eles colhidos em momento inoportuno, não excluem a possibilidade da pessoa estar com o coronavírus e talvez estar em período de incubação. Então, vamos seguir as orientações, vamos tentar passar essas festas apenas com o nosso núcleo familiar. E se você está com sintomas gripais, de coriza, tosse, obstrução nasal, dor no corpo, febre, dor de cabeça, mal-estar, ou se está confirmado com a COVID-19, evite sair de casa e quebrar o isolamento. Mantenha o isolamento na sua casa para que a gente evite essa possível super disseminação durante as festas de final de ano. Eu desejo a vocês todos um Feliz Natal, boas festas, com muita responsabilidade e que todos fiquemos bem.